Olá, pessoal. Tudo bem? Hoje eu vou mostrar mais uma dica rápida do Vim. A gente vai executar comandos do shell dentro do editor e a gente vai alternar entre o editor e o shell sem fechar o editor. Deixa eu mostrar aqui no terminal. Vou maximizar a janela aqui, aumentar a fonte. Acho que assim tá tá bom para quem for ver do celular. Deixa eu abrir o arquivo aqui. ligar as teclas esse arquivo aqui é um é uma mini apostila de Linux claro que não é né fiz só para poder para poder mostrar para vocês aqui a funcionalidade aqui eu digo para listar os discos e partições execute o comando lsblk o que, que a gente faria aqui no se a gente não soubesse usar o vim a gente teria que sair do editor aqui. Dois pontos Q. Executar o comando aqui. LSBLK. E obter o resultado. Aqui eu copiaria com o mouse. Da, copiaria com o mouse ou Ctrl Shift C. Não apareceu o Shift ali, né? Enfim. Abriria de novo o arquivo aqui. Aí eu iria até a linha lá apagaria ela entraria no modo de inserção colaria aqui pronto tem uma parte da minha apostila pronta mas não não é o ideal né o ideal é a gente chegar aqui ó nessa linha onde tá colocar a saída do comando aqui a gente executa o comando do shell e já obtém a saída aqui mesmo. Para isso, a gente aperta duas vezes a exclamação. Ele vai colocar um cursor diferente lá embaixo. Olha lá, ele colocou um cursor diferente para a gente. Agora eu digito o meu comando aqui: ó, lsblk. A hora que eu der enter, ele vai substituir aquela linha ó, pela saída do nosso comando. Bem mais prático, né? E ele continua, no... Ele continua no, modo de... no modo normal. Aqui você pode navegar pelo texto. descer o parágrafo com fecha chaves. Vou descer mais um parágrafo aqui. Ó. Agora, para verificar o consumo de memória, execute o comando free-h. Vamos fazer a mesma coisa de novo. Ó. Aqui, o cursor está muito, em... tá muito embaixo para mostrar para vocês. Eu vou colocar ele no centro. Eu aperto ZZ. Ó, ele foi para o centro da tela. Se eu quiser que ele vá para o topo, ZT. Se eu quiser que ele vá para a base, ZB. De bottom. Tá? Ele não vai para a base porque ele já atingiu o final lá, mas eu vou deixar no centro aqui, ó, ZZ. Mas esse não é o foco desse vídeo. Então vamos executar o comando de novo aqui, para recapitular: duas exclamações. Ele entra no modo de comando do shell lá embaixo. A gente vai aqui, ó, free, menos H, e ele mostra pra gente ó, a saída, o tanto de memória que eu estou usando, memória livre, o que está em cache disponível. Tá? Vocês podem ver por aqui que eu tenho pouquíssima memória. Né? Então vamos continuar aqui no nosso texto. Opa! O meu dedo escorregou no teclado aqui. Então tá. Aqui Deixa eu colocar no centro para personalizar o seu editor Vim basta editar o arquivo e agora qual que é o nome do arquivo? Eu não lembro então para eu poder consultar isso eu posso ir lá no Shell e voltar. Aqui que eu vou fazer, vou lá no parênteses, ó. find. Opa, desculpa. Find parêntese. Só que agora qual que é o nome desse arquivo? O que eu vou fazer? Eu vou digitar o comando aqui mesmo. Só que sem colocar a saída dele, substituindo essa linha. Agora em vez de usar as duas exclamações, eu vou usar dois pontos de exclamação. Aí ele vai abrir ali o comando para mim. O que, que eu vou fazer? Vou colocar aqui. ls-A. Tem que ser na home, né? Dar um grep VIM aqui. Podia ser de outra forma, usando find e tudo. Mas é o que ele vai fazer assim? ó. Ele não vai colocar a saída ali para mim. Ele vai sair do Vim, vai mostrar a saída. Eu vou ver a saída e apertar Enter para voltar pro VIM. Na hora que eu apertar o Enter, ele vai sair dessa tela. Olha lá ele mostrou tudo que tem vim lá na minha home ó por aqui eu lembrei é o ponto vim rc então agora eu aperto enter e ele vai voltar para lá ó. não fechei o arquivo tá agora eu mudo o conteúdo dos parênteses aqui ó, com change inner parênteses né ci parêntese coloco lá ponto vim se eu quisesse sair. Deixa eu salvar o arquivo aqui. Se eu quisesse sair do editor de fato. Para não me aparecer aquele. Aquele prompt para apertar Enter. Aqui ó. Para não aparecer isso, se eu quisesse mesmo trabalhar ali no Shell. O que, que eu faria? Eu daria Ctrl Z. Ó, Ctrl Z sair para o Shell. Aqui eu posso trabalhar normalmente. Ó. Tá? Posso fazer o que eu quiser aqui. E na hora que eu quiser voltar para o editor, ó, eu posso listar os processos que eu saí. O Ctrl Z não é só para sair do Vim, é para sair de qualquer processo no, no Linux. Eu escrevo jobs aqui. Ó. Não lembro se é jobs, é jobs mesmo. Ó, Ele me mostrou que o Vim. É o primeiro job o único né está parado para voltar para esse job é só apertar fg não precisa usar número nem nada porque é o único né Fg voltei lá para o vim é fácil né pessoal bem simples a gente não precisa ficar saindo e entrando no vim direto às vezes você está trabalhando numa pasta muito grande aí você tem que indexar os arquivos para fazer busca se você usar o aquele plugin Ctrl P para fazer fuzzy search acaba demorando muito né porque você tem que fechar o editor abrir o editor de novo e aí quando você dá Ctrl P ele indexa tudo para poder fazer a busca dessa forma não o editor continua aberto lá e você continua trabalhando vai para o shell aqui Ctrl Z volta com Fg tranquilamente tá certo então a dica de hoje foi essa, muito obrigado e até a próxima, valeu!